A capoeira é uma das manifestações artísticas brasileiras mais importantes. Ela reúne dança, luta, poesia, ancestralidade e música. Sua estrutura musical tradicional é composta por uma melodia, puxada pelo mestre, e acompanhada pelo berimbau, pelo atabaque, pelo pandeiro, pelo agogô e pelas palmas. A nossa composição é baseada na capoeira de Angola, que é tradicionalmente mais cadenciada. Representando o berimbau, nós utilizamos aqui um outro instrumento chamado de marimbau, que tem som muito semelhante. E também adicionamos uma rica paisagem sonora composta por sinos e gongos em uma simbólica comunhão de culturas.